Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach with our free. Aqui é a Inara começando mais um vlog para vocês. Hoje é quarta-feira, agora são 12:30. Eu tô indo lá na minha mãe almoçar, que ela me chamou para ir almoçar lá. E aí dali eu vou no mercado, eu preciso passar na feirinha e no mercado para comprar algumas coisas que estão faltando lá em casa. Quero aproveitar, gente, para comprar bastante legume, bastante verdura. Porque não vou esperar 2021 chegar não, gente. Vou já agora, falta pouquinho pro ano novo começar, mas eu já quero começar uma dieta, fazer exercício, porque do jeito que tá, não tá dando. Eu preciso começar a me alimentar melhor, aliás, voltar a me alimentar melhor, né? Porque esse ano eu meti literalmente o pé na jaca, assim, sabe? Então, eu quero ver se eu consigo voltar a me alimentar melhor, fazer exercício também, né? Eu já faço caminhada, mas eu quero muito começar a fazer exercício em casa também. Eu já fazia também, mas assim, esse ano eu só enrolei, entendeu? Mas eu quero tentar fazer, assim, 4 vezes na semana, sabe? Fazer caminhada todos os dias e 4 vezes na semana fazer uns exercícios, assim, em casa também. Então, vamos lá, né? Vamos ver o que vai acontecer. Eu vou compartilhar um pouquinho com vocês. Eu vou almoçar agora na minha mãe, depois vou passar lá na banquinha, na feirinha e no supermercado. E aí, quando eu chegar em casa, eu mostro pra vocês o que eu comprei. Já deixa o joinha pra mim, se inscreve no canal se você ainda não for inscrita e bora lá passar mais um dia comigo. Olha que gracinha esses cachepôs de gatinho. Olha só que lindo esse conjuntinho aqui de prato. As decorações de Natal, gente. Tem presépio. As arvorezinhas de Natal. Olha que linda. Aí tem Papai Noel aqui também. Olha que lindo esses copos. Tem um rosinha também. Olha que perfeito esse conjuntinho com 3 potinhos para colocar açúcar, gente, que lindo! R$115. Esse daqui também é bem bonito, ó. R$39,99. Ó, de cápsula de café, R$44,29. E tem assim também, ó. Os vasos, que lindos. Olha esse de cimento. R$24,23. Tem assim também, ó. No rosinha. Olha, tem planner aqui, ó, da Tilibra, Charme, R$13,99. Olha que bonitinho. Agendinha também, ó. Gente, esses potinhos pra fazer gelatina. Tem de paleta mexicana também, ó. Pra fazer paleta recheada. O que, que é isso aqui? Ah, aqueles prendedores, ó, de embalagem, R$23,99. Na minha lojinha tem mais barato, viu? Deixa eu ver, o que, que é isso? Ah, luva térmica. Eu tô achando que eu vou levar um negocinho desse pra mim fazer gelatina. É bom, né? Um docinho assim depois do almoço. Ah, ó, cebola, alho. É da Plazútil, ó. Tem de condimentos também, rosinha. Olha que lindo. Ai, tem assim, gente, olha, de temperinho, cravo, colorau, cominho, orégano. Acho que é um, tipo uma linha, né? Bicarbonato de sódio, cada um é R$8,99, R$9,49. Que legal, não sabia que tinha. Gente, olha que legal. Chocolate 70%, ó, da Montevini. É de pastilha de chocolate amargo com 70% cacau. Vou levar para experimentar, para comer com café, né? Vocês sabem que eu amo depois do almoço. Ó, chama Xixaxaxurum. Xixaxaxurum, mãe. Vamos lá, aqui, ó. Axaxairo. Axaxairo. Axaxairo.
Já comeram, gente, isso aí? Não sei, nem, nunca tinha nem visto na vida. Nem os benefícios, nem na areia os benefícios. Eu não vou ler tudo isso, eles vêm aqui, ó. Tem caju, olha a bananinha dele hoje. Ele diz ele que não cresceu. Vou levar tomate também, cenoura. Ah, vou levar também mandioca dessa daqui, ó. Olha só, gente, cheguei do supermercado e já higienizei tudo aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, então, o que eu comprei, ó. Comprei 2 leites 0 lactose. Comprei também, ó, esse chocolate 70% de cacau aqui pra comer com café, que vocês sabem que eu amo, né? Então, eu comprei pra experimentar, ó, vem 20 unidades. Eu nunca tinha comprado esses, ó, são pastilhas de chocolate amargo. Vou ver se eu vou gostar, depois eu conto pra vocês. Aí comprei também queijo mussarela, ó, deu R$6,79. Comprei também esses sachezinhos de mel aqui, ó, que eu vi, me lembrou muito a minha infância. Aí eu trouxe, tava R$3,79, R$3 e pouquinho. Aí eu comprei também essas vasilhinhas aqui de gelatina, ó, pra fazer, deixar na geladeira, principalmente agora no calor. E é bom porque é uma sobremesa, assim, fácil de fazer, levinha, então eu trouxe. Comprei também pão de forma, eu não consigo comer pão integral, gente, eu só consigo comer esse aqui. Aí eu trouxe e trouxe também um pedaço de melancia que eu vi lá, ó, tava R$5,73 esse pedacinho aqui. E aí eu trouxe também porque geladinho agora no calor, né, fica uma delícia. Aí eu vou mostrar pra vocês agora o que eu comprei lá na feirinha. Lá na feirinha, olha, eu comprei então um maço de alface, essa daqui é a alface americana. Comprei banana, aqui tem laranja, batatinha, ó, tinha essas batatinhas pequenininhas. Trouxe beterraba também, que eu gosto de fazer suco. Aí aqui tem tomate. Trouxe também essa batata doce, ó, que eu vi lá também, faz tempo que eu não compro. Comprei também cenoura, pepino e também essa cabeça de alho aqui, ó, que o meu tinha acabado também. Então essas foram as compras lá na feira. E agora eu preciso tirar tudo dos saquinhos e higienizar direitinho pra guardar dentro da geladeira. Abriu a rua agora até as 9, agora à noite. Aí a gente veio dar uma volta, eu vou comprar umas coisas pra fazer mais panetone. Olha o cabelo da Lara que vocês queriam ver. Mostra a tarde. Olha lá. Gostou? Eu gostei. Olha só, gente, essa daqui é a Praça Central de Dracena, Praça Arthur Panhosi, ó. Eles ligaram a fonte, tá tudo decorado também pro Natal, ó. Bom dia, pessoal, dia seguinte por aqui, agora são 10 horas da manhã, levantei, fiz meu café, a Lara tá aqui comigo, que ela dormiu essa noite aqui comigo, e aí ela tá me ajudando agora cedo, ela tá fazendo algumas imagens pra mim que eu pedi do vídeo de ceia de Natal, que vai ao ar na sexta-feira pra vocês. É isso, bora lá, vou dar uma organizada na cama, né, arrumar a cama, preciso colocar alguma roupa pra lavar também, os gatinhos estão brincando lá fora, então bora lá começar mais um dia por aqui. Olha só, gente, ontem à noite eu comprei mais esse conjuntinho aqui, porque eu amei aquele que eu comprei, mostrei pra vocês no vlog anterior, né? E aí eu comprei mais esse daqui, ó, com a blusa rosinha e o shortinho, ele é assim, ó. Muito lindo. E aí eu preciso tirar essas etiquetas aqui agora e passar uma água nele também,
pra conseguir usar, então eu vou fazer isso agora. Eu sempre passo uma água com amaciante antes, sabe? Então, vou fazer isso agora. Olha só, eu vou fazer essa gelatina de morango que eu tenho aqui em casa, ó, pra colocar nas vasilhinhas que eu comprei ontem, nas forminhas que eu comprei ontem, pra, assim, de sobremesa, sabe, depois do almoço. Então, eu vou preparar ela aqui, já coloquei água pra ferver. Olha só, gente, eu queria convidar vocês a me seguirem lá no Instagram também. Por lá sempre tem conteúdo diferente. Eu posto bastante da minha rotina também, as novidades sempre em primeira mão por lá, porque é mais fácil, né? É mais rápido de gravar pra vocês também. Então, olha, deixa eu mostrar pra vocês um pouquinho, ó. Aqui tem um bolo que eu fiz, que eu postei aqui no canal pra vocês, aí eu coloquei aqui a receitinha. Tem, assim, bate-papo com vocês também. Olha, tem alguns reels que eu gravo também, mostrando pra vocês as novidades. E, gente, me acompanhem por lá, ó. Tem bastante conteúdo legal. Tô sempre lá nos stories também, ó. Ontem eu fiz alguns stories com a Lara também. Ela mostrou o cabelo dela, que vocês queriam ver também, ó. E me acompanhem por lá pra vocês poderem acompanhar, né, todas as novidades, ó. Aqui tem a lojinha também, você consegue comprar diretamente por aqui. Tem mais imagens dos gatinhos também, ó. Eu sempre posto as artes que eles fazem, né, as gracinhas que eles fazem, ó. Então, acompanhem por lá também. Tem receitinhas aqui nos destaques também, ó, da polenta. Quando a lavadora chegou, os press kits, tudo assim que vocês me fazem perguntas, eu sempre coloco em destaque, assim, os mais importantes, sabe? Então tem bastante conteúdo por lá. Aqui no IGTV também, ó, tem 5 séries pra você assistir na Amazon Prime Video, filmes. Eu sempre posto bastante conteúdo legal por lá também. Então, olha, vai lá me seguir, meu perfil é o @casinhaarrumada. Tô esperando vocês por lá. Mas então é isso, vou ficar trabalhando aqui no computador agora. Tenho que resolver algumas coisas de uma mentoria que eu tenho amanhã. E eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar aí ao longo dos últimos 2 dias. Já lembrei de deixar o joinha pra mim, de se inscrever no canal. Me segue também lá no Instagram, como eu mostrei pra vocês, tem bastante conteúdo por lá. Sempre posto coisas diferentes. Minha rotina também, as novidades, assim, sempre em primeira mão lá no Instagram. Então me acompanhem por lá, que em breve eu
vou contar uma novidade pra vocês por lá, tá bom? Então, me acompanhem pra vocês ficarem por dentro de tudo. Então é isso, um super beijo pra você e até o próximo vídeo.